jovens, aqui quem fala com vocês é o Zezinho, e pro vídeo de hoje, trazendo aqui mais uma vez, mergulhando no mundo dos mods. Cara, tava aí eu pesquisando novos jogos pra trazer aqui pro canal TVAV, pra novos vídeos, né, conteúdo pra novos vídeos, e me deparei com um site com um monte de mod de Duke Nukem 3D. E hoje eu tô trazendo aqui pra vocês um que eu tô jogando, eu tô me divertindo, tô tendo uma experiência diferente da versão vanilla, né? Que é o Duke Nukem 3D Kick-Ass. O que que tem de diferente, velho? Tem algumas coisas. Alguns efeitos sonoros estão melhorados. Tem a questão das armas. Temos... algumas animações também, ó, que ele recarrega a arma. Pode apertar o botão para recarregar. A gente pode ver que tem aquela barrinha de estamina ali em cima, tá vendo? E tipo, se eu usar ela inteira do que no que cansa. E fala outras coisas de outros jogos. Quando a gente encontra alguma passagem secreta, faz um barulhinho diferente. Ué? Uma coisa muito legal que eu... que eu encontrei nesse mod aqui. Caralho. Tá vendo que eu peguei o medkit, mas eu não me curei? Tá vendo? Meu life continuou 57. Tipo, ele só se cura se eu usar o medkit. O que isso quer dizer? Que a gente pode ir pegando, que vai acumulando até uma quantidade de 100. Ó, as armas diferentes. Ó. Granada Launcher. Se eu consigo acertar ali. Vou pegar essa aqui, eu gostei dessa. Aí aqui tem a bomba que a gente tem que jogar ali, né? Ah, é, tem um negócio interessante. Que no Duke Nukem convencional tem as mulherzinhas, né? Que os aliens sequestram. Essa versão aqui a gente consegue salvar ela, agora. Ah não, nessa... ué, não consegui? É uma versão diferente? Uma versão que eu consigo salvar elas. Não, eu tenho que abrir. Cadê? Reload. E... aqui. Carrega também. É porque eu joguei outros mods. Acho que eu me confundi com o mod. No game. A pistola é boa quando tem duas. Esse é o jetpack que ele voa meio torto? É. Esse jetpack que ele voa meio tortão. Ó. Fica até a animação do foguete nas costas. Vamos pegando os medikits. Caralho, você levantou, velho? Subo o elevador. Ah, puta pipoca que dá essa pipibomb, né, velho? Puta violência, velho. É bem mais violento. Auto-turret. O que é um auto-turret? É um item? Yeah. Um inventáriozinho, velho. Olha, eu consigo colocar a torrente, velho. A torrente. Depois. Vai, porco. Recarrega, recarrega, recarrega. Ué?
Valeu. E aqui também tem a questão que é diferente, ó, os tiros de 12. Os tiros de 12 tem o tiro normal, ó, e tem as Power Shells. E tem outras shells também. Eu vi que tem uma de Poison, eu vi que tem uma de Fogo. Aí o pipoco que dá, velho. Explode, velho. Agora aqui eu consigo vir na Secret Place. Aí, ó. Aí, eu peguei o rifle. Que aí o rifle também dispara bomba. Tirou normal dele. Metralhadorazinha. OP. Agora eu tenho jetpack. Opa. É o chute. É. Dá um chute de lado. E aí tem como subir lá no... É, esse aqui também era. E aí desce. São dois inimigos que ficam pendentes. Só que igual, tem uma parte lá atrás que eu não fui. Vou entrar no banheiro, quer ver? Ó, ó o bicho aqui, ó. A música muda. Cadê o bicho? Vem, bicho. Vem, bicho. Nossa! Tá com um bagulho na minha cara, velho. Olha lá, olha lá, vou morrer. Ah não, eu matei o bicho. Vai morrer o bicho. Era um portão dentro de uma armadura, velho. Nossa, eu tô morrendo. Uma vida aqui. O bicho explode, velho. Nossa, tem esses bichos aqui, velho. Deixa eu lá ver. Eu meti o tiro de bazuca na parede. Ah não! Na verdade, nesse aqui quando eu morro eu fico maluco. Eu fico gigantesco. Na verdade, nesse aqui quando eu morro eu fico gigante, velho.
que eu desci o tiro de bazuca na parede, eu desci, né? Tem um monte de coisa diferente, velho. Fiquei grandão de novo, porque eu dei um tiro de bazuca de novo no... em mim mesmo. Acho que é porque eu tô com esteroide. Mas é isso, tá vendo? O outro mod que eu joguei, ele tem vida. Tipo, a gente morre, aí depois de um tempinho a gente renasce imortal por alguns segundos. Nesse aqui, se eu tô com esteroide, eu uso o esteroide. E aí eu tenho uma sobrevida. É interessante, cada mod tem seu... cada mod tem seu ponto, né? Mas é isso. Cara, jogamos hoje aqui Duke Nuke 3D. Esse mod aqui, deixa eu ver como é que ele chama. Savior of Babes é esse segundo mod, e o primeiro mod é o Kick-Ass. Cara, eu me divirto muito jogando mods, não sei vocês aí, pessoal mais antigo que vai gostar de mod, deixem aí nos comentários o que vocês acham de mods, o que vocês acham de Duke Nuke, jogos do gênero, que outro tipo de mod vocês conhecem, deixem aí nos comentários que eu gosto muito de receber esse tipo de informação. Então é isso aí, se vocês gostaram do vídeo já deixa o like, se vocês não forem inscritos no canal TVAV, por favor se inscreva, de graça, não paga nada e você me ajuda muito, só clicar no botãozinho de inscrever-se aí embaixo, se quiser deixar uma sugestão de game ou alguma coisa do gênero, deixe aí que isso fortalece bastante, quiser ajudar com o máximo do máximo, é você deixar um like, se inscrever e deixar um comentário, comentário é muito importante, comentário ajuda a espalhar o vídeo pelo mundo afora aí, pelo YouTube afora, e eu não tenho palavras para agradecer quem fizer isso, beleza? Então é isso, eu agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui, muito obrigado por tudo, muito obrigado por todos, e até a próxima, valeu!